Fala pessoal, tudo bom? Trazendo aqui mais uma dica aí de estudo, né? Para a quarentena aí da galera. E seguindo a mesma linha, né, de opções de acordes, né, de montagem de acordes. Só que dessa vez eu vou passar de uma outra forma, né? Eu vou aplicar esse conceito de formas próximas, né? De uma condução suave, né? De aplicar voicings. Só que sem a ideia de chord melody, né? Vai ser mais uma questão de acompanhamento, né? Um contexto de acompanhamento. E eu escolhi a música Wave para mostrar para vocês como seria esse tipo de abordagem, né? Esse tipo de performance. E todos os acordes eu usei formas na quarta corda. Então, a passagem de um acorde para o outro vai priorizar sempre o menor intervalo possível, manter uma fiadura melódica até que você consiga notar ali uma ligação harmônica e melódica, né, entre um acorde e outro, né? Então, geograficamente, todos os acordes ficam próximos. Você buscar sempre uma passagem mais suave, mais cantável possível, como se fosse uma harmonia coral, né? Que a gente aprende às vezes de condução, de movimento de vozes e tal, os saltos menores, né? Adaptado a uma. É um paralelo interessante, né? Então, a música vai ser o Wave e todos os acordes vão estar na quarta corda. Vamos lá, acorde por acorde. O primeiro acorde da música, no tom original, eu vou usar o Ré, sexta e nona, partindo da terça, só que aí você tem um empilhamento de quartas aqui, né? Interessantíssimo para essa sonoridade jazz. Depois, Si bemol diminuto, na verdade vai ser um Sol diminuto, né? Invertido, né? Priorizando sempre quarta corda. Lá menor 7, partindo de Sol, que é a sétima, eu coloquei uma nona nesse acorde porque vai ter uma ligação melódica aqui. Dessa ligação não, na verdade vai ser uma aproximação melódica dessa nona com o próximo acorde, que é um Ré 7, que vai subir um semitom. Para que esse Ré 7 esteja na quinta, com a quinta no baixo, aqui nessa forma, e você tenha esse semitom aqui para ligar um acorde no outro na ponta do acorde, né? Então, Lá menor 7, Ré 7, e aí na primeira opção eu vou usar o Sol sétima maior com baixo em Si, primeira inversão, depois Sol menor 7 com a terça no baixo. Fá sustenido menor 7 também com a terça no baixo, depois Si 7, e aí desço para Mi 7 com a terça no baixo, Si bemol 7, Lá 7, ambos com a sétima no baixo, tá? E aí a partir daqui eu uso um fragmento do Ré menor 7. Com a quarta aqui não tem problema, eu acho que para mim soa bem interessante. E esse Ré menor 7, né, vira Sol 7, tá? Mantendo o mesmo baixo, ok? Na parte B da música acontece o seguinte: nós vamos ter aqui o Sol menor 7, Dó 7, o Fá, que é a resolução. Eu uso só o fragmento, então nós temos aqui o Fá com sexta e nona, a sétima, terça, décima terceira, quinta e décima terceira. Desculpa, terça e décima terceira, não é quinta não, estou viajando. Quinta e décima terceira, que aí vai virar o sexta e nona aqui, tá? Depois esse sexta e nona vai com a terça no baixo, né? Vai virar Fá menor 7, Si bemol 7 e o Mi bemol 7 maior vai ter o mesmo pensamento, tá? Depois Lá 7 alterado com a sétima no baixo, né? E essa alteração aqui vai ser a quinta aumentada, o sustenido 5 e o sustenido 9, tá legal? Então, aí tem mais ou menos todo um roteiro, uma variação ou outra que a gente pode fazer. E outra coisa, né? Esse tipo de conceito eu uso para tocar junto com uma banda, acompanhando, né? Esses acordes pequenos, como a gente costuma falar, acorde pequenininho, parece um pianinho.
ele vai pontuar junto com acompanhamento, tá? É um algo para ser usado em contexto de banda, né? Você ali junto, você não tá em um momento solo, você tá junto com uma banda, com baixo, bateria, teclado, reforçando a harmonia. Então até o ritmo que você pode empregar é algo muito mais solto, muito mais ad libitum, né? Do que seria um acompanhamento principal ali ao solo, tá bom? Vou jogar aqui o backing track para a gente poder experimentar um pouquinho. Vamos lá. Então, galera, espero que tenha pelo menos servido de norte aí para vocês terem mais um material para pesquisar. O que eu usei aqui foi basicamente inversão de acordes, tá? Basicamente. Abraço.